E aí rapaziada, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui para vocês Hoje eu vou fazer um vídeo massa galera é, Vou fazer o um vídeo dos 15 mil quilômetros da CB500X Vou mostrar para vocês como é que tá a situação do pneu Beleza? Tô com o celular, não tô filmando com a GoPro, tá? A GoPro tá descarregada Então vai ter uns um cortezinhos aqui nesse vídeo, beleza? Tô fazendo o um vídeo selfie aqui para me mostrar A bichinha tá ali Beleza, vou mostrar para vocês agora a situação dos pneus Beleza, vou encerrar esse vídeo aqui e vou começar mais uma parte Então rapaziada, fiz o corte Vou mostrar para vocês agora A situação dos pneus Eu tô com aqui, vou mostrar aqui para vocês Aqui é a quilometragem real da moto, tá? 15.389 km A moto tá fazendo aqui 29.4 litro super econômica, super recomendo essa moto aqui para você que quer viajar, para você que não quer gastar tanto gasolina assim como tem outras motos aí da concorrência, beleza? Mostrar aqui primeiro a situação do, do pneu dianteiro. Já é 5:30 é da tarde, galerinha, finalzinho de tarde, mas dá para mostrar aqui para vocês. Como estão vendo aqui, ó, ainda tem muita borracha aqui no pneu. Não chegou na marquinha TWI, beleza? Pneu dianteiro ainda roda aqui uns 5 mil quilômetros fácil isso aqui eu lhe garanto. Agora o pneu traseiro nem tanto tá. Vou mostrar aqui para vocês o pneu traseiro. A outra coisa galerinha tirei a bolha. Viajei ontem para Ponta do Mangue em Alagoas sem a bolha. Coloquei o retrovisor aqui da XRE ficou bem bacana gostei muito aqui desse retrovisor. Beleza, e também tirei o protetor de carenagem. Como vocês estão percebendo aí, tá sem o protetor de carenagem. Beleza, não vou colocar mais, tá galerinha. Final, não boto mais. Tá, a situação da moto é essa: sem protetor, sem bolha, um retrovisor da XRE. Beleza, agora eu vou mostrar para vocês a situação do pneu traseiro. Como vocês podem ver aqui por cima. O pneu está redondinho. Vou puxar aqui o outro lado. O pneu está redondinho. Tá vendo? O pneu tá redondinho, galera. Esse pneu aqui vai rodar aqui uns 3.000 km ainda. Como eu não estou usando muita moto, vai demorar mais um pouquinho. Aqui já tem um prego, galera. Nem sabia, Tá vendo aqui? Um preguinho. Pronto. Pronto. Pneu ainda dá pra rodar aqui uns 3.000 km fácil, né? Pra você que, que fala que o pneu original é ruim no instante se desgasta, é mentira, tá? Se você souber usar, você consegue passar dos mil fácil, beleza? Mostrar a situação da moto: carenagem ok, alça ok, lâmpada de freio ok, seta tudo ok. Não tem um arranhão nada. Aqui foi por conta do acidente. A galera que acompanha meu canal aí sabe. Essa parte aqui. Mas futuramente eu vou trocar. Não agora, porque essa peça é muito cara. Tá 750 reais agora. Beleza? Aqui na lateral não tem nada. Carenagem do tanque. Não tem um arranhão. Para-lama dianteiro, nada. Bengala, nada. Disco dianteiro, tá ok. Deixa eu ver se dá para mostrar aqui pra vocês. A pinça de freio. Deixa eu ver se dá. Não dá, não dá, não dá. Não dá. Deixa eu ver aqui. Não dá pra mostrar, não. Mas aqui ainda roda bastante, ainda. A original, ainda tá? A pastilha de freio original. Beleza, aqui desse lado também nada. Protetor de carta ok, protetor de radiador ok, farolzinho ok, sem arranhão. Sem arranhão aqui na carenagem, carenagem lateral todo ok, não tem um arranhão. A moto ainda brilha como nova. Motor ok, mangueira ok. Isso aqui foi por conta do acidente. A galera sabe aí, ó. o bastãozinho aqui está um pouco empenado, mas não tá atrapalhando nada. Eu passo a marcha. Aqui foi refeito. Essa parte aqui. Essa parte aqui foi refeita. Só isso aqui que continuou o mesmo. Vai ser trocado futuramente também, não agora. Parte aqui ok. Aqui o protetor de corrente é ok, não tem um arranhão. Carenagem aqui não tem arranhão, aqui foi por conta do acidente, de só uma raladinha. Tudo isso foi por conta do protetor da Coyote que eu estava usando. Protegeu bastante a moto, beleza? Recomendo aí você botar o da Coyote. Scan não. Scan tem uma galera que tem sorte, outros que tem não, eu não tive. Então não recomendo mais. Beleza, embora eu usei duas vezes, mas eu não recomendo. Tanque, ok. Sem arranhão nenhum. A parte aqui. O painelzinho aqui tem um, uma película de proteção, tá? Tá ok. Manopla ok. Não tem arranhão aqui no pezinho de guidão. Lá de cá também não, ok. Essa maneta aqui, galerinha, do, do da embreagem, ela já foi trocada. A galera que acompanha aí sabe. No meu acidente torou aqui a bolinha que tem essa marca, torou, ficou só o miolinho. Eu usei por um tempo a da 500F que eu tinha e acabei comprando outra original. Beleza? Aqui tá repouso aqui o um problema. Aqui tá OK também, galerinha. Nada para falar. Guidão, mesa de guidão, nada para falar. Suspensão. Eu dei aquela regulada, parou um pouquinho de quicar, tava reclamando, mas agora deu uma paradinha, tá? Deixa eu ver se eu consigo aqui mostrar. Deixa eu ligar aqui o, a lanterna. Aqui, galera. Bomba d'água. Não tá vazando óleo. Aqui em cima. Aqui embaixo também tem. Aqui, ó. Não vaza nada. Graças a Deus. Foi uma das coisas que eu não tive problema. Outra coisa que eu não tive problema, galerinha. Foi com o líquido de arrefecimento. tá lá verdinho ainda. Beleza? Não tive problema com esse líquido de arrefecimento até hoje. Com os 15 mil quilômetros rodados. Com meu acidente. Não baixou o nível. Beleza? Então, galera. É isso. Vou ficando por aqui. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá aquele like. Se inscreva aqui no canal. Beleza? Vou estar tá trazendo mais e mais vídeos para vocês aqui. Olha a visão dela. Sem a bolha. Viajei com ela ontem, galerinha. Sem a bolha. Não tive problema nenhum. Aquela turbulênciazinha aqui tem no capacete. Não tive mais. Foi legal, mas é bom você andar com bolha porque tem uma proteção a mais contra. Uma pedra que venha de, de um caminhão, de um carro, bate em você, vai bater na bolha, algo espingo de chuva, poeira e etc. Beleza? É bom andar de bolha também, beleza? Eu vou ficar sem bolha por um tempo, ok? Depois eu coloco de novo, beleza, galerinha? É isso. Sigam nossa página no Instagram, Frank da CB500x Pernambuco, beleza? Se você me seguir, eu sigo você de volta. A gente tá no Kawaii também, bota lá, Frank da CB500X você me acha, só vai ter eu mesmo. Graças a Deus, beleza, gente. É isso. Vou ficando por aqui. É, quem quiser participar do grupo aí da CB500 é só deixar o um número nos comentários. Aí tem grupo também da XRE 300. E se você for da parte aqui de Pernambuco, da região aqui próxima, a gente vai marcar outro rolê. Se você quiser participar, você vai junto com a gente e vai conhecer vários lugares bacanas. Beleza. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. E tchau. Esse vídeo aqui foi a situação dos pneus originais da moto. E acabei colocando também, mostrando a moto toda com mil km rodado. Beleza, gente? É isso. Fiquem com Deus. Agora eu vou tirar umas fotos para capa. E vou fazer um vídeo aqui. Dando uma volta com ela. Beleza? Tchau, galera. Fui.